Possibilidade de processo caso José Bernardo no padre Abito de Mate sem arquivo. Relaciona o processo caso José Bernardo no padre Abito de Mate, nebe acontece e atina ring rua, rua nulo racing rua, toda da unê, Ministério Público se dá pronúncia boa truma, ba caso hiraknem. O situação né, família Matevian Sira continua em processo refere, no exige a tua acelera processo de hiraknem. Jurista Sérgio Dias Quintas explica, possibilidade caso refere se halo arquivamento do Código Processo Penal artigo atusrua tolo nulo resen lima, tamba tirolos Ministério Público pronuncia ona, quando ba caso hiraknem. Ministério Público, tirolos, fona, conclusão, baia itane sociedade para sociedade belehatene conclusão Ministério Público mak saida por exemplo caso nebe mak detido mate ia selalara no caso amu abetunia Ministério Público bele hasanya conclusão ida maka será que ia indício suficiente kata krimi ne iha duni galai. Se iha krimi iha duni, Ministério Público tuir artigo 236 Código Processo Penal, bel halo ona despaço akusasaun. Mas tamba hau hare kataka, to agora, Ministério Público si dau ka elabora ni akusasaun, entau parece ba caso ida detido mate iha selalara no mos caso amu abetunia parece la iha indício ruma kona ba krime oida nema to agora Ministério Público si dau halo nia akusasaun se la iha ona akusasaun Ministério Público mos ten ki hasai konklusaun ida baseia ba iha artigo 235 kona ba arquivamento se hare kata ka kona ba kazu amu abetunia ne la iha la descobre azente do crime ruma iha kazu idane bele arquiva. Antes ne procurador geral república Alfonso Lopes declara Ministério Público se garante na fatin imparcialidade ba processo caso José Bernardo no amu abetunia mate mai beto da daune se da pronuncia ba truman. Tur Código Processo Penal artigo 102 tolunlu resen 5 kona ba arquivamento numero 2 descreve bele i arquivamento total ka parcial. Aderto Ximenes Tomé da Silva, GMN.